só pra ter do contra. Olha lá, tem alguém aqui. E aí, meus amigos, Marshall Classics na área, e hoje é dia de soma. Vai somando tudo aí, angústia, cagaço, medo, e coloca aqui na conta de soma, cara, porque esse jogo não tá fácil, mas é um jogaço, mano, me impressionei. A história é excelente, muito boa, muito imersiva, e eu estou aqui, se você não conhece, você não viu e quer jogar, para o vídeo aqui e vai jogar, mano. Mas se você não tem culhão bastante para jogar, assista o vídeo, pelo menos. É bem mais fácil. Jogar é outra coisa, mano. E se você for jogar, não esqueça de fazer o ritual padrão, que é apagar a luz, jogar de noite, sozinho, com headset. E aí, mano? Aí eu quero ver. E nós estamos aí, então, na 21ª parte. Estou aqui diante dessa porta. Entrei na estação de Tal. Se você não conhece a história, eu aconselho você ver aí no, na seção de detonados. Tem os outros vídeos para trás para você conhecer toda a história de Soma. Não vai dar nem para me resumir tudo aqui, senão eu vou ficar meia hora só resumindo a história de novo. Então vai lá ver os vídeos que você vai entender. A história é muito boa. Esse jogo me surpreendeu em relação à questão da história. A jogabilidade também é muito boa e o cagaço também. Tanto que eu já comprei mais fraldas, porque meu amigo Pierre botou uma pilha falando que eu mal posso esperar o que tem depois dessa porta aqui. Então, você imagina como é que eu fiquei. Brigadão, viu, Pierre? Valeu mesmo. Ele já jogou o jogo e falou que o bicho vai pegar. Então, se preparem, galera, porque eu já tô aqui com a minha fralda e eu vou abrir essa porta e ver o que tem do outro lado. Mas antes, como sempre, vamos ver os nossos dois comentários escolhidos do vídeo anterior. Vamos lá? E o primeiro comentário é do nosso amigo Grande Midas. Valeu, meu camarada. E ele escreveu: a série está sensacional, Marshall. Cada vez mais arrepiante. Cara, muito bom quando conseguimos sentir o que o jogo quer nos transmitir. Quando o jogo nos dá a condição de vivenciar a situação do protagonista do game e passar a tomar as decisões sobre o personagem. Só os verdadeiros gamers conseguem sentir e encarar com o maior realismo possível e tomar suas próprias decisões. Meus parabéns pelo grande trabalho na série, Marshall. Forte abraço, parceiro. Valeu, Midas, você está mais uma vez participando conosco. Cara, e é isso aí mesmo que você falou. Eu acho que o cara que realmente ama os games, ele tenta vivenciar aquilo ali, e principalmente jogos do tipo de Soma, né? É por isso que eu jogo ele somente à noite, com a luz apagada, sozinho, para sentir realmente aquela emoção, né? Imagine que com Oculus Rift, realidade virtual, daqui uns tempos aí, quando a gente tiver condições de comprar, né? Valeu, meu amigo, vamos pro próximo. E o segundo e último comentário é do meu amigo Brazuca Fox, parceiro aí do canal, que também tá fazendo o detonado do Amnésia, galera, que é o primeiro jogo que eu joguei da Frictional Games, que também é sensacional, e o cagaço, mano, é tão grande quanto esse aqui. Se vocês quiserem acompanhar, vou deixar o link na descrição aí, tanto do canal do Brazuca quanto do Midas, cara. E vão lá, participem desse detonado dele lá, que ele tá passando muito cagaço também. Vamos ver o que ele escreveu aqui. Cara, muito bem feita as profundezas desse oceano, muito show, e aparentemente os peixes aí são de fato reais, devido ao programa de TV que vejo. E até no fundo do mar tem aranha, cara. É, cara, aranha, mano. Eu brinco com o Brazuca sobre isso, cara, que eu falo que todo jogo, cara, a maioria do jogo, se tem inimigo, tem que ter aranha, mano. Principalmente os RPGs, cara. Aranha é um bicho realmente que os caras amam pra colocar em como inimigo, né, cara? Tem que ter aranha, cara. Então por isso que a gente brinca. Realmente, Brazuca, mais um jogo aí com as aranhas. Só que pelo menos dessa vez elas não me atacaram, não, cara. E é isso aí, cara. Até programa de TV, então, tem esses bichos, mano. Quero nem chegar lá perto desses lugares, cara, porque esse aqui eu vou te falar. O negócio foi feio. Valeu, Brazuca. Então vamos ao que interessa, vamos pra jogatina. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Caramba, velho, olha como é que vai abrir na porta, velho. Eu nem vou ficar perto. Deixa eu ver se tem saída aqui. Tem.
Olha, você vê que eles fizeram pra trancar tudo, mano. Fizeram aquele monte de coisa pra trancar. Eu acho que eu não devia ter aberto essa porta, mas... Tem um bicho ali, mano. Só vi a sombra dele. Como é que é? Não volta, não? Eu vi a sombra do bicho, mano. Tem um cara ali. Ai, tá ali. Que eu faço? Não tem pra onde ir. Ele vai me pegar. Caramba, véi. Mas não tem base, véi. Como é que faz um trem desse? Não tem jeito pra onde fugir, ué. É, me pegou a primeira vez. Não tem jeito de correr, mano. Eu vou ter que sair, vou ter que dar um pega nele e sair correndo. Nossa, eu tô caindo correndo, cara. Cadê aquela porta, mano? Eu vou usar aqui porque eu já tô meio ruim. Caraca, tensão, mano. Ele abriu a porta. Anda. Como é que eu faço pra fugir desse cara, véi? Vou morrer. Agora tá difícil, velho, de dar o olé nele aqui. Não tem jeito não, pô. Pegou, eu usei o negócio aqui. Tô enrolado. Welcome to Tau. What's left of it? You guys all right? Vai me pegar. Eu já escutei isso. Ah, não tem onde esconder, pô. Vai matar. Não tem jeito não, hein. Fica agachado aqui, é o único jeito que eu tenho. Caramba, velho. Eu morri. Caramba, velho. Galera, primeira morte do jogo agora. Esse tá difícil, cara. Não tem como, hein. Você não tem lugar pra você esconder. Você não tem... Poxa, velho. É brincadeira um negócio desse, hein. Deixa eu ver o que que eu vou fazer aqui, galera. O bicho tá preso aqui. Se eu ficar aqui, ele vai me achar. O jeito é eu correr, atrair ele pra cá, dar a volta aqui dentro, correr aqui por fora e voltar lá. É isso mesmo que eu vou fazer. É o único jeito.
e ver se tem jeito de trancar ele por dentro, porque eu passei pela porta, né? Vamos lá. Nossa, cara. A porta abrindo ali dá um... Eu tenho que já o jeito de atrair ele pra cá. Olha aí lá. Ele nem viu, ele não viu agora. Ah, viu. Tem que ter jeito de abrir de fer... Vou por aqui, eu não... Vai, vai! Mas não vem, não. Aqui você vai ter que me pegar, malandro. Abre! Vai, abre! Sobe, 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 sobe! Nossa, cara, consegui escapar dele, mano. Eu acho. Eu acho. Eu cheguei, acho que no local. Ah! Tem um cara ali atrás, velho. Deixa eu fechar esse trem aqui. Precisamos pará-lo. Nossa, velho. Uf. O que é isso aqui? Johann Ross? Hã? Ah, o cara tá me seguindo, mano. Eu tô tentando olhar aqui onde que é, mano. Não sei nem pra me ajudar lá naquele cara lá. Que isso? Caramba, mano. Bom. Olhando aqui, cara. What the fuck did we do? Hey, try not to think about it. My whole life, I've been a good man. We messed up, Sarah. There, there.
I should have launched. Taken the chance. There's time. If Ashken says we could try again, when things calm down. You gotta do it, you know? You got to. Caramba, mano, o que que é esse cara aqui? Esse é o filho dele. Essas outras salas. Um monte de sala aqui. Caramba, velho. Onde que vão essas coisas? É um labirinto aqui, mano. Dá licença, cadeira. Transmissão. Ups, não. Travas das portas. Enfermaria não tripulada travada. E cabine do... Ah, cabine do Ross. Ih, não sei qual que é não, mano. Deixa eu lá olhar. Travada Johan. Onde que eu vou achar a informação aqui, gente? Despacho aqui. É aquela sala. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ver o que tem aqui, né? Caramba, velho, onde que eu tô? Ah! Que isso? Nossa, deixa eu preparar aqui, vou subir essa escada. Ah, meu... Não, cara. Luz vermelha, mano. Luz vermelha, não, mano. Se eu abrir esse negócio aqui, sai um bicho aqui de dentro. O que é isso aqui? Airlock. Precisar. Alta pressão. Tem alguma coisa que eu vou subir. Ah, caramba! Enchendo d'água. Nossa! Ah. Caramba, velho. Coloca a carga aqui. Ah, será que a coisa vai me dar alguma coisa aqui? Aguardando carga. Será que eu vou ter que carregar alguma coisa aqui, mano? Tá vazando água tudo aqui agora. Mas que é? Onde que é? Bom, não deu certo. Deixa eu sair agora. Tem mais um. Opa! O que tá acontecendo, mano? Tem uma outra. Um lugar aqui onde tem uma escada. Esse aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. Enfermary. Tá fechado. Só pra ser do contra. Ah lá, tem alguém aqui. Fala. Fala aí, mano. Tem alguém aqui, mano, vivo. Será que eu vou encontrar uma alma penada aqui? Tem que destravar a porta, mano. Deve ser... Ah, já sei onde que destrava. Esse lugar aqui é o quê? Banheiro.
Eu tô achando que vai acabar caindo aqui. Deixa eu pular. É a do meio. Não vou esquecer mais não. Ah, é aqui, ó. Agora eu vou destravar essa porta aqui. Travada. E aqui. Eu vou lá agora. Será que tem uma mulher lá mesmo, mano? É, mano, agora você enrolou, meu. Eu tô aqui. You're different. Oh. Are you human? Sarah Lindwall. Payload technician at your service. A rare sight, am I right? I'd say so. You're the first normal living human I've seen. There's not many left down here. Most of them are up on the plateau. You mean at Omicron? Yeah. There's no one alive at Omicron. You've been there? I've been all over. The power plant at Upsilon. The ruins of Lambda. The abandoned Delta, Theta. You've been to Theta? There's not a lot left of Pathos 2. And I'm the only living person you've met. You mean I'm the last living human on the planet? I'm sorry. Who are you again? Simon Jarrett. Stationed out? Nowhere. I used to work in a bookshop in Toronto. Long story. Then what the hell are you doing here? I'm trying to find the Ark. Why would you? How do you know about that? I've heard it's the last hope for mankind. Damn right it is. Now what do you want with it? Take it to the Gunna Fi. Launch it into space. That was the plan, all right. I've been guarding it ever since we brought it back to Tau. Just couldn't bring myself to let go. Será que é tão pequeno assim? Tell you the truth. I don't have the strength to argue. And I certainly don't have the time to wait for the next sentient thing shuffling through here. Thank you. Can I get you anything? Do anything for you? You could kill me. Good one. If I knew you'd come, I would clean this place up a little bit. Caramba, velho. Tô conversando com o último ser humano da Terra. Será que... I'm glad you came by. Good to get this over with. Pô, cara, outro negócio danado. Outro jogo pediu pra me desligar e ele matar, mano. Ah, brincadeira, outra coisa maluca, mano, pra resolver. Mais uma escolha maluca, a mulher tá pedindo pra matar ela. Pera aí, deixa eu conversar mais com ela. Você é sério sobre me killing you? Não, love to hang around here until I dry up to the size of a raisin. Tem senso de humor ainda, né? Simon, this fucking sucks. I don't want to live like this. Shouldn't we be doing something to keep you alive? Why? You're the last human. I just find it disrespectful to our entire history not to fight this. Sure, we have the Ark, but you're the real deal. Thanks. That's probably the best compliment I've ever got. But the truth is that the Ark is all we have. We'll have to accept second best, you know? None of this feels right. Simon, I want to die. Sarah. Just... think about it. Caramba, velho. Aqui é a arca, gente. Nossa, a arca é pequena, mano. Eu tava pensando que era tipo uma nave, mano. O que é isso aqui? Intercomunicador. Trava das portas. Be my guest. I got no secrets worth keeping. Despacho. Trava das portas. Ah! Me deu o número aqui, ó, 2768. Ok.
fotos. Bom, diante de uma situação dessa, o mundo já acabou. Good luck, Simon. Ela só manda dar da boa sorte. Eu acho que você... você mesmo podia esticar o braço e apertar esse botão aí, já que você quer morrer. Caramba, velho. Tem que pegar a arca, velho, e levar lá naquele compartimento. Deve ser isso. Só que agora... eu vou esperar um pouquinho. Deixa eu ir lá ver no quarto o que tem naquele quarto lá. Puxa vida, depois de ouvir esse negócio todo aqui, a gente sabe que a UOL realmente ficou louca depois do impacto do cometa. E a coisa só tá piorando, que ela tá crescendo, usando toda a programação dela. Isso aqui. Só sei que tá tudo fodido, mano. Que é isso aqui? Omega Space Gun Falcore. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui, porque senão o vídeo fica muito extenso. Encontrei um ser humano vivo, morri pela primeira vez no jogo. E foi dose, cara. Mas a vida continua, né? Então a gente encerra por aqui. Vai subir o vídeo arcade com outros vídeos do canal. Espero que vocês estejam curtindo a série aí, né? Muitas coisas malucas. Um monstro ali, foi um cagaço violento. Bem que o Pierre me avisou. E eu já fiquei de longe, mas não consegui correr dele da primeira vez, né? Ele foi minha dose, cara. Mas valeu, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like aí para ajudar na divulgação do vídeo do canal. Compartilhe se você puder. E também, cara, se você tiver a oportunidade, joga o jogo. É um cagaço feio, mas a história é muito legal, né? É isso aí, então até a próxima.